Agora vamos falar de um tremor de terra, hoje sentido por moradores da região sul aqui de Blumenau. Repito, sentido por moradores da região sul aqui de Blumenau. Para tanto, trazemos de volta aqui para a tela da RTV Record a repórter Danúbia de Souza, que está em frente à Prefeitura de Blumenau. Ô Danúbia, o que diz a Defesa Civil da cidade sobre esse tremor de terra sentido por alguns moradores lá da região sul? Pois é, Alexandre, a gente vai saber daqui a pouquinho. Muita gente ficou assustada aqui na cidade de Blumenau, mas para contextualizar para as pessoas, foi um tremor de terra que aconteceu a 35 quilômetros de Florianópolis, um tremor de 3,6 graus na escala Richter. E ele foi confirmado pelo Centro de Sismologia da Universidade de São Paulo. E, é claro, o que chamou a atenção foi que alguns moradores da região lá do Progresso sentiram esse tremor de terra aqui na cidade de Blumenau. A explicação a gente tem agora com a Defesa Civil, com o secretário de Defesa do Cidadão, Rodrigo Quadros. Muita gente ficou assustada, chegaram a chamar vocês, né? Uma boa tarde. Boa tarde, Danúbia, isso mesmo. Foi apenas aquela região do Progresso. A gente acredita, por ser muito próximo a Minas da Pratas, é muita pedra, bastante rocha naquela região. Os moradores do Nascentes 2 acabaram sentindo bastante vibrações na janela, na própria porta, no piso, né? E todos acabaram se retirando do prédio, ligaram para o 99. Fomos com uma equipe até o local, levamos a Defesa Civil, geólogo, levamos engenheiro civil também para poder constatar se aconteceu algum problema estrutural dentro ou fora dos apartamentos, mas graças a Deus não houve nenhum dano maior que pudesse interditar, né, esse edifício ali no local. A explicação é que tem muitas rochas na região e por isso teriam sentido de tão longe. Isso mesmo, esse é o segundo que acontece nos últimos 2 anos em Santa Catarina, porém foi o maior, né, de 3,6. Muitos acontecem até o grau 3, porém a gente acaba não sentindo eles. Eles acabam causando um impacto maior acima do grau 7, né, daí acaba trazendo muitos transtornos para os moradores e para as cidades. O maior que já teve até hoje foi em 1960, que foi no Chile, onde mais de 5.700 pessoas morreram, foi de 9,5 graus, então nem se compara esse de 3,6 graus que aconteceram em Santa Catarina. É um fenômeno normal de acontecer. Até 3 ele é muito normal, né? E ele começa realmente a causar impacto do 7 para cima, e esse foi de 3,6, eles acabaram realmente sentindo por ser uma região de muitas rochas. Você vê que o município mais afetado em Santa Catarina foi Santa Maria da Imperatriz, fica lá para cima de Palhoça, sentido para quem vem a Lages. Acabou nem sendo o pessoal da própria ilha, né? Foi o pessoal de Santa Maria que acabou sentindo um impacto maior, bem provável também por estar próximo a muitas rochas naquela região. Para tranquilizar a comunidade lá da Nova Rússia, do Progresso, vocês vão continuar monitorando para ver se não trouxe nenhum prejuízo? Com certeza. As próximas semanas a Defesa Civil vai até esse condomínio novamente, vai fazer vistoria em todos os blocos para ver se não, né, possivelmente agora não sai alguma rachadura, algum problema vem acontecendo no futuro. Então, nos próximos meses, agora a gente vai fazer um acompanhamento para ter certeza que não houve nenhum problema estrutural naquele condomínio. Tá certo, então. Secretário, muito obrigada pela entrevista. Portanto, um susto na manhã de hoje, né, Alexandre? Imagina estar em casa, começa tudo a tremer. É claro que o pessoal saiu correndo, né? Mas, a princípio, não houve danos ali naquela região. Eu volto com você aí no estúdio. Ok, obrigado pela participação mais uma vez, Danúbia de Souza, na agilidade da informação. Imagina a região sul que sente o tremor aqui em Blumenau, dentro de casa. É óbvio que vai causar medo, né? Mas está a explicação das autoridades.